o mais blogueiro? É, né? O canal é Dani Kim. Yeah. Well, I mean, if we're out in public, she's always the one taking a picture. Ah! Hey, baby, can you ask them to take a photo of us? I'm like, aww. You can. I'm not. Go ahead. I'll take a selfie. Gente, ele morre de vergonha de pedir pra alguém tirar a foto da gente. Quem é o mais bravo? Eu, gente, sou eu mesmo. Acho que entre os dois, eu sou a que fica mais brava. Mas, gente, olha só esse sorriso, gente. Olha só. Tem como ele ficar bravo? Não, não tem como. Não, não, não dá. Então, entre esse sorriso e o meu, eu sou a mais brava, gente. Eu sou a mais brava. Próxima pergunta. You ready? Pergunta. Quem é o mais preguiçoso? What? Okay, when I think of lazy, I think stay in bed like a long time. We don't want to get up and get stuff done. What's your concept? I have a full-time job. Oh, you're thinking about who does the more? Yeah. Oh, okay, yeah, you do more. And it's not that you wouldn't, it's just, that's just the way it is. We're not lazy, so I'm just thinking of, well, it's just whatever does more. Yeah. Tá vendo, gente? Ele tava com o conceito dessa pergunta, quem é o mais preguiçoso, e tá vendo quem trabalha mais aqui. Realmente, ele trabalha mais, eu fico mais em casa. Faço outras coisas também, mas eu fico mais em casa. E já eu estava pensando quem gosta de dormir mais na cama, ficar mais tempo deitado, e é ele. Então, assim, depende do ponto de vista. A resposta é, depende do ponto de vista. A verdade é que nós dois, nenhum de nós é preguiçoso. Muito pelo contrário. Yeah, we're not lazy. No. I mean, I enjoy a good nap after a good hard day's work. Yes, sim. But, not lazy. Essa é fácil. This is an easy one. Uh-huh. Quem sabe dançar melhor? Ei. Ai, amor! Gente, eu sou brasileira, mas olha meus passos, os meus movimentos, olha, ficaram lá pra trás. Gente, pouquinho americano. Sim. Verdade, gente, ele dança muito, né, amor? Oh, yeah. It's gotta be loose. Chill, tranquilo. Tô de férias. Tô de férias. É, gente, verdade. Acho que eu danço igual meu pai. Gente, vocês já viram meu pai dançando? Oh. Olha só, ele pulando, gente. Olha o tanto que mexe minha perna. Gente, esse é o tanto que meu pai pula. Então, assim, acho que eu peguei os movimentos dele. Ah, a dancinha dele. Meu pai faz essa dancinha. Como é que é, amor? Tá vendo? Eu puxei meu pai. Quem é o mais teimoso? Aww, that's beautiful. That's nice. Aww. I think me being the husband, I think it's healthy if I was just a little bit more determined. Than my wife, because as the leader of the home, sometimes that has to happen. And if I wasn't determined, we never would have gotten married when we first started dating. So I had to be more determined. É verdade, amor. We're both determined people. Yeah. So. Yeah. That's beautiful. Wow. Quem é o mais provável de dormir assistindo filme? Verdade. I never slept. More likely. Gente, eu nunca dormi assistindo filme aqui em casa. Nunca. I'd be trying to analyze what's happening, trying to figure out, ooh, that's gonna happen here, that already happened there. And I'm just zoned out. And you're just zoned out, Gente, o Joe assiste filme pra analisar o que tá acontecendo, e ele tenta prever o que vai acontecer na próxima cena, isso e aquilo. E eu tô lá assistindo, mas tem nada na minha cabeça. Nada. Tem hora que eu falo, amor, eu boiei aqui. Amor, o que aconteceu nos últimos 2 minutos? O quê?
Então, assim, eu assisto pra relaxar, pra não pensar em nada, o que é o meio que eu posto dele. Então, por isso, acho que eu seria mais provável de dormir assistindo movie, assistindo filme. Ainda que isso nunca aconteceu, e ele também nunca dormiu assistindo filme. Quando a gente assiste filme, pra assistir mesmo. Quem é o mais carinhoso? Ai, ai, ai. Oh, yeah. Oh. Amor. Ah. O Joe, ele realmente muito carinhoso. E a família dele até fala que precisou de alguém vir lá do Brasil, né? Que a gente é bem encosta, carinhoso, quer ficar abraçadinho, né? Porque são brasileiros, a gente é bem caloroso. Então, Deus precisou mandar alguém lá do Brasil pra conhecer ele, pra, né, poder ter esse carinho todo. Ele, gente, ele... E eu amo. Última! Tá preparado? Preparado! Ei. Quem é o mais romântico? Oh. Baby, I'm close though. Eu tô pertinho, amor. Yeah. Eu tô pertinho, não tô longe, não. You are. I'm here. Here. Não, amor. Here. We're close. Very close. Yeah. A gente tá bem pertinho. Yeah, I mean, again, it's like, I get Danny flowers, you know, I don't know what Danny would get me in place of flowers, yeah. So, and that's okay. Like, that's, again, I think that's my role as a husband. I'm always gonna pursue Danny. So, she keeps the house clean and makes the kitchen clean and... I think that's romantic, so that works. Will you marry me? Baby. Yes. Aww. E é isso, espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira. A gente super curtiu, né, amor? É. Foi muito, muito legal. A gente ama fazer esses vídeos pra você. A gente faz com muito, muito carinho. E antes da gente se despedir, não se esqueça de deixar o seu gostei aqui. Não se esqueça de compartilhar com os amigos. E, claro, de se inscrever aqui no canal. Toda semana a gente tem 2 vídeos aqui especiais pra você. E você não pode ficar de fora. Tem muita coisa legal vindo por aí, né? É. Vem ficar aqui com a gente. Vem ser família também. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, galera.